Let's go. Hello, students. Good evening. Good evening for you. Are you okay? I hope that everyone is okay. Let's go. Tudo bem com vocês, pessoal? Boa noite aí para todos que estão aí.
Espero que estejam todos bem. Hello, Eliágena. Hello, Daiane. Hi. Hello, Álvaro. Então é o seguinte, galera. Vamos começar a nossa aula aí. Com algumas informações, algumas considerações iniciais, né? O que nós vamos estar vendo, o que nós vamos estar fazendo hoje, né? Então é o seguinte: aula passada, nós fizemos uma pequena revisão do Present Perfect, né? Eu tentei fazer uma revisãozinha geral, mas a nossa revisão ela foi focada. Nas partes de perguntas e respostas, né? No Present Perfect, trabalhando ali com o elemento ever, né? Que é o elemento que a gente usa para fazer as questões, né? As perguntas referente ao que a pessoa já fez, né? De experiências da vida dela. Nós também vimos, referente ao already. Novamente, né? Already, o never e o yet são os elementos que a gente pode usar para responder as perguntas com ever, né? Aí é claro que vai depender da vida pessoal de cada um de vocês, né? E hoje o que eu vou propor para a gente hoje, né? Nós vamos iniciar a aula com um assunto novo, né? Eu vou estar fazendo a explicação desse assunto para vocês agora no início da aula. Que é there has been e there have been, né? Eu vou explicar ele, a gente vai fazer um exercício que tem no livro e depois a gente vai fazer alguns exercícios de correção do que a gente aprendeu na aula passada, referente ao Present Perfect. Eu selecionei alguns exercícios aqui do livro e tem mais alguns exercícios que eu preparei aqui no slide também, para a gente estar fazendo e estar revisando e estar finalizando esses assuntos aí. Bem, pessoal, então eu espero que estejam todos bem aí, todos estejam me ouvindo e acompanhando bem. Né? Então vamos lá, já tô vendo que tá dando umas travadinhas na live, né? Mas é normal. Isso acontece mesmo. Diminuir um pouco a câmera aqui pra gente começando a aula, tá, pessoal? Quem mais está aí comigo? Além de Álvaro, Eliágena e Daiane, tem mais alguém comigo aí? Manda um hi se estiver aí. Então vamos estar iniciando aí, galera, com There has been e there have been. Tudo bem? Então vocês podem ver que eu já coloquei os dois aqui no início, né? There has been, there have been, ok? There has been, there have been. Então esses são os dois assuntos aí, os dois elementos que a gente vai estar vendo um pouco melhor agora neste início de aula, tá bom? Ele também é um assunto aí proposto nesse capítulo 2 do quarto livro de vocês, né? Então, galera, é o seguinte. O there has been e o there have been, eles são elementos, galera, vamos dizer assim, que derivados, né? Eles vêm aí de there is e there are. Né? Então eles são elementos, galera, elementos que
tem uma aproximação, né, com there is e there are. É, a gente precisa lembrar aí um pouco sobre o que é there is e sobre o que é there are e as suas devidas diferenças, né? Pegando nesse raciocínio aí, galera, do there is e do there are, né? Não existem, né? Só o there has been e o there have been, que fazem parte aí, vamos dizer assim, que fazem parte, que são derivados aí do there is e do there are. Nós temos outros elementos também que fazem parte aqui do there is e do there are, que pegam um pouquinho do sentido do there is e do there are. Cada um com a sua especificidade, né? Mas eles usam ali o princípio de there is e there are para estar trabalhando nos seus significados. Esses outros elementos que eu estou querendo dizer também podem ser there was e there were, tá? E nós temos também aí there will be. Certo, pessoal? Hello, Vinícius. Tá? Então, pessoal, todos esses elementos aqui, todos eles, there was, there were, there will be. E o que eu vou ensinar para vocês hoje, que é there has been e there have been, todos eles vêm aí de there is e there are, tá, pessoal? Então, a gente lembrando aí o que é there is e there are, vai ficar um pouco mais fácil da gente estar trabalhando com there has been e there have been. E vai estar mais fácil também para a gente estar relembrando o que significa também there was, there were e there will be, né? Então, there is e there are, pessoal, vocês lembram que eles fazem o sentido de haver, né? Há de haver, que tem um sentido parecido aí, né? Com o tem, né? Claro que na nossa língua, né? No caso, na nossa língua portuguesa, é muito difícil a gente ver alguém trabalhando com a de haver, né? Mas existe, né? E é exatamente esse significado que o there is e o there are faz. Eu nem gosto tanto de usar o sentido de tem, porque a gente usa no português esse tem para várias coisas, né? Mas pode ser que cause algumas dúvidas em vocês. Então vamos manter ali o there is e o there are com o sentido de há de haver, né? O que que é o sentido de há de haver, galera? Eu estou dizendo, quando você fala, né? Quando você for usar um there is e um there are, com esse sentido de há, ele vai estar mostrando aí, lembra, o que existe ali, né? O que há ali, o que contém ali dentro daquele espaço que você está vendo, dentro daquele ambiente que você está. Então, ele existir, né? O sentido de existir, o que existe, o que está ali, o que contém ali naquele local que você está, no local que você está se referindo, né? Então, se vocês derem uma olhada ao redor aí do ambiente que vocês estão na casa de vocês, né? Cada um deve estar num lugar diferente, né? Mas a partir do momento que você olha aí ao redor da sua casa, no ambiente que você está, você vai conseguir dizer para mim, galera, o que há, o que existe nesse ambiente que você está aí presente,
né? Se há uma cadeira, se há uma televisão, se há uma cama, se há uma mesa, se há um tapete, uma cortina, uma porta, se há livros. Então, o there is e o there are, só para relembrar, ele faz sentido de há de haver, do que existe, do que está, do que contém aí dentro do espaço que você está vendo, do espaço que você está no momento. Aí você, por alguma razão, você precisa descrever, dizer para mim o que há nesse local, né? A mesma coisa para mim aqui, né, na minha casa. Se eu olhar ao redor aqui da minha casa, né, do lugar que eu estou agora, eu consigo dizer para você o que há aqui, o que tem aqui, né? Mas aí, os dois, galera, tanto there is quanto there are, eles fazem o sentido de há, né? Aí vocês lembram qual que é a diferença entre o there is e o there are? Qual é a principal diferença entre o there is e o there are? Galera, se os dois eles têm o mesmo significado, que é de há, de existir, de que tem, né? Qual é a diferença para você saber, né? Qual que você vai usar em determinada fala, né? A diferença é que o there is, a gente utiliza o there is para coisas do singular, né? Para singular, né? Quando a gente está falando de apenas uma coisa, né? Apenas uma coisa, né? Então, para eu estar usando o there is para falar para vocês o que há aqui, o que tem aqui no ambiente que eu estou, eu tenho que estar me referindo a apenas uma coisa só. Certo? Diferente do there are, né? O there are, pelo fato de a gente estar usando o elemento are aqui, ele já faz o sentido de plural. Então, o there are, ele faz o sentido aí de plural, de plural, né? Então, a gente vai usar o there are se a gente precisar descrever, se a gente precisar falar, né? Na verdade, o que há aqui. O que que existe no local que a gente está, né, de objetos, de animais, de pessoas, né? A gente pode usar para falar que há, que tem ali qualquer coisa, né? Animais, objetos, pessoas, qualquer coisa que você precise dizer que está ali naquele local, que existe ali naquele local no momento, você vai poder usar there is ou there are, com a diferença de que there is é para singular, para apenas uma coisa, e there are é para plural. Então, para usar o there are, eu tenho que estar me referindo, eu tenho que estar falando para você sobre mais de uma coisa, né? Eu tenho que estar falando sobre mais de uma coisa. Então, é plural. Tudo bem, galera? Deu para lembrar aí? Né? Deu para lembrar um pouquinho aí a respeito de there is e there are? Né, eles o conhecimento, né, o fato de vocês conhecerem aí, saberem o que é, relembrar o que é there is e there are, vai ajudar bastante aqui no entendimento do there has been e do there have been. Por isso que eu estou trazendo essa revisão para vocês, tá? Então, galera, né, eu vou fazer um exemplozinho aqui. Um exemplo de cada, só para vocês lembrarem, né? Então eu posso falar assim para vocês, ó. Eu vou descrever, eu vou falar exatamente algo que há aqui ao meu redor, no nesse ambiente que eu estou da minha casa. Eu vou falar exatamente o que há aqui, as coisas que aqui, as coisas que tem aqui ao meu redor, para vocês terem uma ideia, né? Então eu posso falar there is a coop of coffee here, né? Então, there is a coop ou cup of coffee here. There is a cup of coffee here. Então, ó,
Se vocês olharem, tô com uma xícara, né? Aqui, ó. Tô com uma xícara. Tô com uma canequinha de café aqui comigo. Então, there is a cup of coffee here. There is a cell phone here, né? Há um celular aqui. E assim sucessivamente. There is a ash tea here. Ash tea. Ash tea as cinzeiro. Ok? There is a pen here. There is a bed here. There is a carpet here. Tem uma cama. Há uma cama aqui. Há um tapete aqui. Né? Então eu estou falando coisas que há aqui nesse lugar que eu estou para você. Estou falando o que que tem, o que que existe aqui dentro. Né? Trabalhando aí com o there is, que eu estou falando apenas de uma coisa. Agora, se eu for falar de mais de uma coisa, aí eu teria que trabalhar com there are. Certo? Então, ao meu lado aqui, there are two books here. There are two books here. Né? Então, há, né? Aqui perto de mim, dois livros. Ok? There are two books here. E assim sucessivamente, tá, pessoal? Só para vocês relembrarem um pouquinho, né? Lembrando aí que se a gente for trabalhar com formas negativas, a gente trabalha usando o there isn't e o there aren't, né? There isn't e there aren't. Só para vocês lembrarem também aí da forma negativa, né? Se for falar o que não há, o que não tem, aí a gente usa there isn't e there aren't. Tudo bem, galera? Então é isso. Aí a gente pode caminhar agora mais adiante. A gente pode caminhar mais adiante agora que a gente relembrou aí a raiz, né? Vamos dizer assim que o there is e o there are é a raiz. É a raiz dos outros que a gente vai estar vendo, que eu vou estar mostrando para vocês agora. Então, Daiane, faltou o a ou a. Quando você usa o there is, você precisa usar o a ou a ou o an, né? Porque você fala, ó, há um deste elemento aqui, entendeu? Você precisa usar o a ou an, lembra? Um ou uma, né? Quando a próxima palavra começa com consoante, a gente usa a. Com som de consoante, a gente usa a. Quando a próxima palavra começa com vogal, a gente usa an. Né? Com o som de vogal, a gente usa an. Você pode perceber que nessa frase, aqui eu coloquei there is a, ou there is a cup. Né? There is a cup of coffee here. Então, há uma xícara, né? Uma caneca de café aqui. Então, a única coisa que você esqueceu aí foi do a, mas a frase está certa. Só faltou o a, ou a. Né? Porque no caso aí você falou de chair, né? Chair começa com um som de vogal, começa com um som de consoante, perdão, começa com uma consoante. Então a gente usa o a. Ok? Então, se ficou ok aí, Daiane, me avisa, tá? Aí como eu tava falando, como eu tava falando, pessoal, o Eliade, a minha internet ela tá um pouquinho ruim mesmo. A minha internet ela não tá muito boa hoje mesmo. Vocês podem ver aqui do lado que tá vermelhinho aqui, ó. Então, tá indicando que a minha internet ela não tá numa condição muito boa. Então, me perdoem por isso, né? Mas tentem atualizar
a página, vão atualizando a página aos poucos para ver se dá uma melhorada, se for preciso, se for necessário, se for preciso, tá bom? Bom, galera, aí como eu havia falado para vocês, o there is e o there are, eles são a raiz, né? Eles são a raiz, eles são o núcleo aí para vocês entenderem os outros elementos que eu vou estar relembrando e mostrando para vocês aqui hoje. Então, se nós vimos que o there is e o there are, eles fazem o sentido de há de haver, de existir, do que tem no local, do que existe no local naquele momento que você está lá, existem também aqui o there was e o there were. Tudo bem? Nós temos também aqui os elementos there was e there were, né? E os dois, galera, eles vão fazer o sentido de havia. Eles podem fazer vários efeitos, na verdade, tá, galera? Não só o sentido de havia. Eles seriam o passado aí do there is, do there are. Então eles podem fazer o sentido de havia, de houve, né? De haviam, né? Então ele, mais ou menos aí comparado com a nossa língua portuguesa, ele fazia, né, com a nossa língua mãe, né? Eles fariam esse sentido de havia, de houve, haviam, houveram, né? Porque quando a gente está usando there was e there were, a gente está trabalhando com o sentido de passado. Então você não vai estar mais dizendo o que há no local exatamente no momento, né? O fato de você precisar usar o there was e there were, você estaria querendo dizer o que havia em um local que você estava, o que tinha, né, o que havia lá naquele local que você estava. Então eles fazem o sentido de passado, né? Por isso que eles fazem esse efeito aí de havia, haviam, houveram, né? Houve. Então é esse que é o sentido que o there was e o there were eles fariam, tá bom, pessoal? Então eles seriam aí o past. Né, eles seriam aí se referindo ao passado. Então imagine que você esteve em algum lugar, você estava em algum lugar, em um ambiente específico, numa reunião, numa festa, numa outra casa, e você queira me dizer o que que there was ou o que que there were naquele ambiente. O que havia lá naquele ambiente que você estava, o que houve lá. Né? Tipo, o que houve no sentido de do que aconteceu também pode ser, né? O que houve, o que aconteceu, ou o que haviam lá. Então você estaria trabalhando aí com o tempo passado, talvez usando there was e there were. Tá? Aí a diferença entre eles é a mesma diferença que nós vimos no there is e no there are. A diferença entre there was e there were, galera, seria de singular. E de plural também. Tá, então como para vocês perceberem aí como é bem similar, né? Conhecendo there is e o there are, os outros teoricamente ficam bem fáceis de serem entendidos, né? Então, o there was, a gente já aprendeu que o was e o were eles são passado, né? Então, o there was e o there were, então eles fariam esse sentido de havia, houve, haviam, no sentido passado. O que que havia em um local, o que que houve em um local que você frequentou e você queira comentar comigo, né? Então, é isso, galera. Aí a gente pode fazer um exemplozinho aqui de cada para vocês lembrarem, né? Então, there was a girl in the room.
Por exemplo, there was a girl in the room. Né? Então, ó, havia uma garota na sala. Então, tipo, ela não está na sala no momento. Né? Se ela estivesse na sala, eu falaria there is a girl in the room. Porque o que eu tô vendo é o que há, é o que eu tô vendo que existe ali naquele momento. Agora, como aqui a gente está tratando de passado, é uma coisa que havia. Então, there was a girl in the room. A mesma coisa do there were, né? Só que o there were a gente está falando de coisas de plural. Então, there were a lot of people at the party. Né? Então, there were a lot of people. Então, vocês podem ver que eu usei o a lot of aqui, que faz o sentido de muitas, né? Então é plural. Então haviam muitas, percebe o sentido de haviam, ó? There were a lot of people at the party. Haviam muitas pessoas, existiam lá naquele momento muitas pessoas na festa. Mas isso já foi, já aconteceu. Foi naquele momento que eu estava lá, entendeu? Tudo bem, galera? Deixa eu ver o que a Daiane comentou aqui. Isso, Daiane, agora ficou certinho. There is a chair here. There isn't a chair here. Exato. Há uma cadeira aqui, não há uma cadeira aqui. Perfeito. Sim, estaria correto. Agora sim. Então não esquece, quando vocês usam os elementos de there is e there are, no singular, vocês sempre vão trabalhar com a ou an, né? A gente sempre trabalha com a ou an. Ok, galera? Então, por exemplo, there was an apple in the basket. Um exemplo aqui para vocês verem o caso do an, ó. There was an apple in the basket. Né? Então, olha, havia, né? Havia uma maçã na cesta, né? Na cesta de frutas, né? There was an apple in the basket. Percebe que a palavra apple, ela começa com vowel, né? Com vogal, com um som de vogal na pronúncia. Apple. Então aí eu tenho que usar an. Então lembrem do a e do an quando a gente está trabalhando com os elementos do singular, tanto no there was, tanto no there is. Isso vai acontecer também com o there has, que a gente vai ver daqui a pouco, tá? Então são detalhes importantinhos aí, né? Importantes para vocês, beleza? Já que eu fiz mais uma aqui, eu vou fazer mais uma aqui do there were também. There were. There were 10 kids in the classroom. Né? Aqui vocês podem perceber que eu trabalhei com a quantidade, né? Porque a gente está falando de plural. Né? Então, there were 10 kids in the classroom. There were 10 kids in the classroom. Né? Então, olha, haviam. Olha o sentido que pegou. Haviam 10 crianças na sala de aula. Haviam. No momento que eu tava lá, entendeu? Já aconteceu. Naquele momento haviam, tinha, vamos dizer assim, né? Mas não ficaria bom, mas haviam 10 crianças na sala. Tá, galera, espero que esteja dando para vocês acompanharem aí, tá dando para revisar, para entender. Já já a gente chega no there has been, there have been, que é o nosso objetivo, né? Eu tô só mostrando aí para vocês todas as possibilidades do there, né? There is, there are, there was, there were, que é o que eu mostrei agora.
E agora, galera, nós vamos lá no There Will Be. Esse There Will Be aqui, galera, a gente estará trabalhando com future, né? Vocês lembram? Vocês viram faz pouco tempo aí o will, né? Então, o there will be, a gente está trabalhando com future. A gente está trabalhando com o tempo futuro. Então, vocês estão percebendo, né? O there is e o there are é de tempo presente, é do momento agora. O que que há agora no lugar que você está? Então, vamos colocar aqui, né? Então é present. É o presente. Se você chega num local, a partir do momento que você chega num local e você faz uma visão panorâmica do local, você consegue saber o que que há naquele local, o que que tem ali com o que você está vendo, a sua visão, né? Com a sua habilidade espacial. Você consegue ver ali, né? O que que há, o que que tem naquele lugar que você tá, e descrever para alguém, falar para alguém o que que há ali, né? É o presente momento. A partir do momento que você não está mais no local, você já foi embora, você já resolveu o que você tinha que resolver, e você precisa comentar com alguém o que que havia naquele local que você estava, o que que havia, o que que houve naquele local. Né? Aí você usa o there was e o there were, que é o de passado. Né? Agora, galera, para você trabalhar com there will be, você tem que estar falando de uma situação futura. Você está se referindo sobre future, sobre futuro, não mais sobre present e sobre past. Você está se referindo a future, tá? Você está se referindo a futuro. Então, percebe que aqui eu vou mostrar para vocês o que que seria comparado com a nossa língua, o there will be. Ele vai ter um sentido bem parecido aí com there is, there are, there was e there were, só que com efeito de futuro. Então, o there will be, ele faria o sentido de haverá. Certo? Ou haverão, se for no plural, né? No caso do there will be, só tem o there will be. Tá? Então, dependendo do que você for falar, né? Dependendo do que você for falar, ele vai fazer o sentido de haverá, se for singular. Se você estiver falando de uma coisa que acontecerá, né? Se for de ajuda para vocês também, em alguns momentos vocês podem trabalhar com o sentido de sobre coisas que irão acontecer, o que que acontecerá, o que que haverá, né? Certo, galera? Então é uma coisa que ainda irá acontecer, é uma coisa que ainda terá, ok? Então a gente segue sempre neste raciocínio aqui, tá? Então eu poderia falar para vocês: There will be many problems in our country due to the coronavirus. Então eu poderia montar uma frase assim, né, para vocês, ó. De exemplo: There will be many problems in our country due to the coronavirus. Então aqui eu já estou usando o due to, que foi algo que eu já ensinei para vocês também. Então, o there will be, haverão, terão, acontecerão o quê? Haverão muitos problemas. É uma coisa que haverá, que acontecerá, que terá.
né? Então, there will be many problems in our country. Então, haverão aí muitos problemas no nosso país devido ao coronavírus. Ok? Mais um exemplo aqui. There will be a new movie in the cinema next week. Olhem aqui esse outro exemplo. Percebe aqui, galera, que nesse outro exemplo eu estou me referindo a apenas uma coisa que irá acontecer, que haverá, né? Por isso que aí eu já vou fazer o uso do a, né? Então percebe que em todos os casos o a e o an, quando você está falando de uma coisa só, né, de singular, o a e o an, eles estarão presentes, seja no there is, no there is, seja no there was, seja no there will be. Tudo bem, galera? Então vocês não podem esquecer. Sorry, I'm sorry. Vocês não podem esquecer do a e do an quando você for trabalhar com isso daqui, né? Uma. Se você está falando de uma coisa, tem que ter o a ou o an, né? There is a cup of coffee here. There was a girl in the room. There was an apple in the basket. There will be a new movie in the cinema next week. Estão percebendo? Então aqui haverá um filme novo no cinema semana que vem. Haverá um filme novo. Terá, né? Beleza, galera? Beleza, galera? Então aí a gente fez uma revisão, né? A gente fez uma revisão aí de três coisas importantes para a gente chegar no nosso objetivo agora, que é o there has been e o there have been. Tudo bem? Só para relembrar vocês, né? Eu esqueci de comentar aqui em cima no there was e no there were a forma negativa, né, do there was e do there were, né? A forma negativa do there was é there wasn't. Isso acho que vocês já sabiam, né? Só estou reforçando aqui. Né? E a forma negativa do there were é there weren't. Né? Então, ó, tô mostrando, relembrando tudo aqui para vocês, tá? Então, qual seria a forma negativa de there will be, galera? Qual seria a forma negativa de there will be? O que que vocês acham? Forma negativa de there will be. Forma negativa do will é o won't, lembra? Então a forma negativa de haverá ou haverão é there won't be, né? There won't be. Ok? Essa seria a forma negativa de there will be. Tá? Então, relembrei aí tudo, fizemos uma revisão aí de tudo isso aqui, que é importante vocês saberem, vocês terem aí o conhecimento disso, porque agora fica um pouco mais fácil
quando a gente for aqui no nosso foco, que é o there has been e o there have been. Bora lá então, galera, para o there has been e para o there have been. Ele é o último elemento que faz parte aí das mudanças que o there is e o there are podem ter, né? Então, there is, there are, there was, there were, there will be, e agora there has been e there have been. Tudo bem, galera? Então, o que que é, galera? O que que significa there has e there have been? Tem havido, ok? Vocês podem ver claramente aí que é uma junção do there, né? De there is, there are, there was, there were, com o present perfect, né? Que nós temos o has been ali. Então, there has e there have been, eles fazem o sentido de tem havido, tá? Tem havido ou tem acontecido. Tudo bem, pessoal? Então, esse é o meaning comparando com a nossa language, com a nossa língua portuguesa. Este é o meaning de there has been e there have been. Os dois aí eles têm o mesmo sentido, igual todos os outros. Só que agora eles vão fazer o sentido de tem havido. Então, se você precisa dizer, né, em que situações, aí eu peço para vocês pensarem, refletirem aí. Em que situações que vocês trabalhariam com o there has e com o there have been? Tem havido? Tem acontecido? Né? Pensem, o que que reflete isso para vocês? Né? Toda vez que no English, você precisa expressar, você precisa dizer que tem acontecido, que tem havido alguma situação. Tem acontecido alguma coisa? Você sempre vai usar there has been e there have been. Uma coisa que tem acontecido, galera. Uma coisa que a gente fala que tem acontecido, que tem havido, é uma situação que ela iniciou em algum momento. Tô entendendo? Ela iniciou, sei lá, começou na semana passada. Né, esse fato, esta ação, né? Isso aconteceu, né? Isso começou em algum momento lá atrás. Só que para a gente falar que tem acontecido, é uma coisa que ela tem acontecido até agora, até o momento que a gente está conversando agora, até hoje. É uma coisa que ela tem acontecido até hoje, que está acontecendo esse problema, essa situação. Até agora, ela iniciou lá atrás, né? E ela ainda está presente nas nossas vidas hoje em dia. Está acontecendo hoje. Começou lá semana passada e hoje ainda está acontecendo. Um ótimo exemplo disso é o caso da pandemia do coronavírus. Eu vou fazer um exemplo aqui para vocês verem o exemplo da pandemia do. Um exemplo usando a pandemia do coronavírus. Porque é uma coisa que começou lá no final de janeiro. Né, lá na China só, e agora está envolvendo aí o mundo inteiro. E é uma situação que está acontecendo. É uma situação que ela iniciou no momento, lá no final de janeiro, como eu falei, e hoje, que a gente está vivendo aqui hoje, no dia 8 de abril, ela ainda está acontecendo. Então isso é um exemplo de algo que tem havido. Tô entendendo? Edgar, I feel like. É, eu pretendo. Eu tenho vontade, eu tenho a intenção. Eu estou a fim. Pretender.
ter vontade de, estar a fim de. Isso que é feel like. Aí, galera, é o seguinte. A diferença entre there has been e there have been é aquela que a gente viu aí em todos os elementos de there. O there has é quando tem acontecido uma coisa. É para singular. Se você vai comentar que tem acontecido uma coisa, que é o caso da pandemia. Então eu posso dar um exemplo aqui para vocês verem, vou ilustrar para vocês. Olhem aqui a frase que eu montei com there has been, para vocês verem, ó. Ah, teacher, por que que você usou there has been? Porque a pandemia é uma coisa só. É uma pandemia que atingiu o mundo inteiro. É um vírus. Então, esse vírus, como eu dei o exemplo para vocês, por que que eu tô usando there has been para falar dele? Porque é uma coisa que ele não terminou. Se ele tivesse terminado, se ele tivesse começado em janeiro e tivesse terminado no final de março agora, aí eu usaria There was a pandemic outbreak around the world. Porque aí tinha terminado. Houve, aconteceu um surto pandêmico aí ao redor do mundo. Mas esse surto ele não acabou. Tô entendendo? Ele não acabou, ele ainda está acontecendo. Né? Então, se ele ainda está acontecendo, ele tem acontecido, ele tá acontecendo. Tem havido, tem acontecido isso. Tá bom, galera? Então, vamos dar uma lida no exemplo que eu dei aqui. There has been a pandemic outbreak around the world. Né? Around the world. Então, tem havido, tem acontecido uma pandemia. Tá acontecendo essa pandemia ainda ao redor do mundo. Né? Certo? Agora, o caso de there have been, o caso de there have been é para situações de plural. Quando a gente vai estar falando sobre mais de uma coisa que está rolando, que está acontecendo, né? Então, eu poderia colocar aqui. In Brazil, there have been a lot of problems the pandemic and government problems. Então aqui vocês podem ver nessa frase que eu estou dando exemplo para vocês. Eu coloquei aqui, ó. There, in Brazil, né? In Brazil. There have been a lot of problems. Vocês podem perceber que eu estou falando de problemas. Então, se são problemas, é mais de um problema. Então, por isso que ao invés de usar there has been, eu usei there have been.
Porque tem acontecido aí muitos problemas no Brasil. Aí eu dei o exemplo de dois, mas tem vários, né? The pandemic, a pandemia agora, né? A pandemia mais um, né? And government problems, e problemas do governo, problemas governamentais, né? Que no nosso país sempre teve, né? São coisas que estão rolando aí, né? Certo, galera? Então é desta forma que você vai trabalhar com there has been e there have been, né? There have been There have been many people suffering from starvation. Tá, aqui tem um outro exemplo que eu posso mostrar para vocês, ó, do there have been. Aí vocês percebem, there have been many people suffering from starvation. Starvation é fome, né? Isso também é uma coisa que não é de hoje, eu tô só dando um exemplo, né? Isso é uma coisa que tem acontecido aí há muito tempo, não só no Brasil, como no mundo inteiro também, né? Então, there have been many people suffering from starvation. Então, tem havido aí muitas pessoas, né, sofrendo de fome, né, de estar passando fome, starvation. Tá, galera? Ficou claro aí a respeito de there has been e there have been? Eu quero fazer um exercício com vocês que está no Student Book para ilustrar um pouquinho mais esse caso do there has been e do there have been. Tem outro exercício que eu preparei aqui no slide para a gente fazer também. Mas vamos fazer primeiro um exercício que está na página 27, na page 27. Vamos lá? Student Book, page 27. Então, Student Book, page 27. Então, a gente vai responder as questões que estão aí embaixo, né? Nós vamos montar aí as frases que estão aí embaixo. Na primeira, vocês podem ver que ele coloca assim, ó. Ele mostra aí o there have been, ele quer que a gente trabalhe com o there have been. E o complemento, ele deu aí, ó, English classes. Aulas de inglês. There have been English classes, né? Ele quer que a gente monte uma pergunta primeiro. E depois monte uma resposta. Ok? Então, bora lá. Como que eu vou montar uma pergunta aqui, galera? Tem havido aulas de inglês?
Tá tendo, vamos dizer assim, né? Tá acontecendo, tá rolando aí aulas de inglês, né? Como que eu vou montar essa pergunta? A gente vai fazer uma inversão, certo? Nós vamos fazer uma invenção, uma invenção não, uma inversão. Nós vamos colocar o have na frente do there. Certo? Por que, teacher, a gente vai fazer essa inversão? Porque a gente está trabalhando com perguntas. Tá? Então, quando a gente trabalha com perguntas, a gente inverte, coloca o has ou have na frente do there. Então, a pergunta aqui ficaria: Have there been? English classes? Né? Olha, tem havido, tá acontecendo, tá tendo, tem havido aulas de inglês, tá? Tem acontecido aulas de inglês, né? Aí a gente vai colocar uma resposta, vamos colocar que sim. Aí segue a ordem padrão que eu mostrei para vocês. Sim, tem havido aulas de inglês, tá acontecendo, tá tendo aulas de inglês online, né? Então, there have been, normal, ó. There have been, repetindo, lá em cima eu inverti o have there been, porque nós tínhamos precisado fazer uma pergunta, a gente precisou fazer uma pergunta. Então, quando a gente faz perguntas, galera, é só a gente colocar o have ou has na frente do there, aquele padrão que vocês já sabem que acontece no inglês, das inversões, né? Então, yes, there have been English classes online. On YouTube. Eu só estou colocando um complemento porque é o que realmente está acontecendo com a gente, né? Yes. There have been English classes online on YouTube, no YouTube. Tudo bem, pessoal? Vamos para o segundo exemplo aí. Vamos para a segunda frasezinha que tem aí para a gente elaborar. Ele fornece aqui para a gente. There has been. Então é uma coisa sobre singular. Tá falando de uma coisa só, né? A tour in Brazil, uma turnê no Brasil. Turnê de alguma banda, um evento, né? Tipo Lollapalooza, por exemplo, a antiga Tomorrowland, né? Mas uma turnê geralmente é quando tem vários shows de várias bandas diferentes, né? Ou a banda está fazendo uma turnê. Ok, galera, só um momento. Né? Pode ser que seja um passeio também, né? Um passeio no Brasil, uma turnê no Brasil. A gente precisaria de mais situação de contexto para saber melhor. Mas pode ser essas situações assim, tá? Como que a gente vai montar a pergunta aqui, galera? Né? Tem havido uma turnê, né? Uma tour, um passeio, uma turnê no Brasil? Como que a gente vai montar essa pergunta? Então, se é uma pergunta, a gente vai usar o has there been, o has na frente, porque é uma pergunta. A tour in Brazil. Então, olha lá. Has there been a tour in Brazil? Ok.
Aí a gente vamos responder que não agora, pessoal. Vamos responder que não, não tem havido uma tour, né? Uma tour no Brasil. Como que eu vou falar que não tem havido, galera? Como que vocês acham que a gente vai trabalhar com negações aqui? Qual que é a forma negativa de has? Isso aqui vocês já sabem, vocês já conhecem, vocês já aprenderam. Coisas que envolvem has e have. Né, no present perfect mesmo, a gente viu na aula passada, né? Como qual que é a forma negativa de has, galera? Então a gente vai responder no, there hasn't, quem não lembrava, hasn't. There hasn't been a tour in Brazil. Então olha, não tem havido. Não tem acontecido essa tour aí no Brasil. Vamos pro terceiro. Vamos lá pro terceiro, galera. Aí ele pergunta aqui: There have been any new neighbors? There have been any new neighbors? Então é isso que a gente tem que responder aqui, né? Se tá rolando, se tem havido vizinhos novos, pessoas novas que se mudaram aí pro seu bairro, né? Tá acontecendo isso? Tem acontecido isso? Aconteceu isso? Como que a gente vai fazer a pergunta aqui, galera? Novamente, vamos colocar o have there been. Have no começo. Have there been. E o complemento. Any new neighbors? Ok. Então, o have na frente novamente, porque é uma question, né? É uma pergunta. Beleza, galera? Agora a gente responde. Vamos responder que não. Vamos responder que não para vocês verem a forma negativa do have, né? Qual é a forma negativa do have, galera? Como que nós negamos o have? Lembram ou não? No. There haven't. É claro que vocês lembram, né? A gente viu semana passada, né? O has e o have, o hasn't e o haven't, eles estão presentes no present perfect. Então, funciona da mesma forma aqui no there has been, there have been. There haven't been any neighbor, any new neighbors. Então, ficaria desta forma aí, tá, pessoal? No, there haven't been any new neighbors. Então, ó, não tem havido, não houve aí, não apareceu nenhum vizinho novo. Não apareceu nenhum vizinho novo. Vamos para a última agora, pessoal. A última aí da página 27. Ó, aqui ele pergunta aí, ele quer que a gente pergunte se tem acontecido, se tem havido uma conferência educacional em São Paulo, uma conferência da educação em São Paulo, né? A respeito da educação do estado de São Paulo. Então ele está querendo saber se tem acontecido aí, né? Se tem havido essa conferência. Como que nós vamos perguntar, galera? A gente está questionando se está acontecendo. A gente não sabe se está havendo isso, se tem havido, se está acontecendo isso. A gente não sabe. Então a gente precisa questionar. Então, para questionar, a gente inverte. Has
There been an education. Olha o que eu havia explicado para vocês lá em cima, o caso do an, né? Percebe que education tem uma vowel, começa com uma vowel, com um som de vowel, som de vogal. Por isso que é an, o um aqui, né? No caso, uma, né? Uma conferência educacional, uma, a gente vai estar usando o a e não o an, né? A gente vai estar usando o an e não o a. Porque começa com uma vowel, uma vogal. Então tá aí. Essa ficou a pergunta, ó. Has there been an education conference in Brazil? E aí, tem havido uma conferência educacional, uma conferência de educação, né, sobre o tema educação no Brasil? Não, em São Paulo, em São Paulo. Vamos responder que sim aqui, galera. Vamos responder que sim. Exato, haven't. Good boy. Vamos responder que sim, tem havido. Então vai ficar yes. There has been. Então, tem acontecido an education conference in São Paulo. Então, sim, tem acontecido essa conferência, sim, educacional. Tá rolando. Já faz uma semana que tá acontecendo essa conferência. Então é isso, pessoal. Eu quis fazer esse exercício junto com vocês aqui, esse exercício do livro, para estar ilustrando, para estar mostrando um pouco mais aí para vocês do there has e do there have been. Se vocês verem, aí na parte de cima desse exercício que a gente fez, tem mais algumas frases para vocês darem uma lida em casa, né? Fazer aquele estudo pessoal, dar uma analisada nessas frases aí, né? Bom, tem os exercícios do Present Perfect que a gente vai fazer daqui a pouco aqui do Student, tá? Como uma revisão da aula passada. Mas antes disso, tem mais um exercício do There Has e do There Have Been que eu quero que vocês façam para mim. Ó, eu vou abrir um documento aqui. Então vocês podem ver aí. Acho que eu vou diminuir um pouco mais a câmera para não ter o risco de cortar aí a imagem de vocês. Eu não sei. Eu tô me acostumando ainda com isso, mas eu acho que assim desse tamanho eu acho que não corta. Vamos ver. Então nós temos aqui, galera. Tem mais alguns exemplos aqui, né? Exemplo de pergunta, um exemplo afirmativo e um exemplo negativo, né? Have there been many people there? Have there been many people there? Então, tem havido muitas pessoas lá? Tem frequentado, né? Muitas pessoas têm frequentado lá? Muitas pessoas têm aparecido lá? Yes, there have been many people there. Né? Olhem bem a ordem. Né? Na pergunta, o have vem na frente, sempre tem essas inversões, né? Vocês já estão acostumados. Na negação, there have not been, que eu já resumi aqui para o there haven't, né? Muito mais prático, there haven't been many people there. Não tem havido muitas pessoas lá, não tem muitas pessoas. Né? Não tem havido muitas pessoas frequentando lá aquele ambiente, aquele local. Tudo bem, galera? E aqui tem um pequeno exercício que eu quero que vocês analisem. Tá? Vamos tentar fazer uma coisa mais prática. Vamos tentar fazer uma coisa mais prática. Eu quero que vocês analisem a questão número a number 1, a number 2, a number 3 e a number 4. Aí vocês vão ter duas opções para falar para mim. Eu quero que vocês falem para mim no chat. Coloca aí número 1, eu acho que é have there, né? A número 2, eu acho que é has there. A número 3, eu acho que é it have been.
né? A número 4. Ah, eu acho que é they hasn't been. Eu quero que vocês olhem aí as frases. E eu quero que vocês tentem apontar para mim antes de eu falar para vocês. Bem rapidinho aí. Qual seria a resposta correta para cada alternativa? Enquanto vocês vão pensando, eu vou tirar isso daqui e vou colocar lá no documento para a gente completar, para a gente ver certinho, analisar certinho. Então, trouxe eles para cá, para o nosso documento aqui, para a gente avaliar. Então, eu quero que vocês deem uma olhada. E aí, a primeira, né? A número 1. Vocês acham que é Have there been a new project this year? Ou has there been a new project this year? Então, have there been a new project this year? Ou has there been a new project this year? Aí eu vou passar o marca-texto aqui na resposta correta, né? Mas eu quero que vocês tentem falar para mim. Olha lá, Thaís falou que a 1 é have there. Vinícius falou que a 1 é has there. Tem certeza que é have there, galera? Olhem bem a frase. A new project. A new project. Quantos projetos são? Quantos projetos são? É singular ou plural? É um projeto? É mais de um projeto? Quantos projetos são que ele está falando ali? Que ele está questionando, na verdade. Olhem aqui, pessoal. A new project. Novo projeto. Um novo projeto. Qual é singular? There has been. Então, para completar essa pergunta, deveria ser: Has there been a new project this year? Ok? A número 2, galera. Qual que é a número 2? Have there been new ideas for the project? Ou has there been new ideas for the project? Pensem bem, quantas ideias ele tá perguntando se há? Né, ideias? Né, será que é uma só? Então, vocês acham que nessa segunda aqui é have there? Né? Então, é have there, tá, galera? Have there been. Opa! Have there been new ideas? Porque o segredo tá aqui, ó. Novas ideias. Então, ideias devem ter várias ideias pro projeto, né? Então ele está questionando, have there been new ideas? Não é uma ideia, não é a idea. É new ideas. Né? E na 3, galera?
E na 3, it have been there ou it has been there for many years? Vocês lembram? Para it, qual é o elemento que a gente usa para it? É has ou have? A 3, it has been. Muito bem. Eu vi algumas respostas certas aí. A 3 é it has, porque o it a gente usa has. E ele está falando, né, que esse it ele está se referindo a algum objeto, a alguma coisa, né? Porque está falando, ó, it has been there, ó, isso tem ficado lá, isso tem havido, tem acontecido lá. Né? Esse problema pode ser que seja um problema, uma situação. Né? É it, é uma coisa, é uma situação, um objeto, alguma coisa. Né? Essa situação ela tem acontecido lá naquele lugar durante muitos anos, mas está falando de uma situação só. It. E na última, pessoal, qual vocês acham que é? They haven't been. Ou they hasn't been there for a long time. Fica calma, Eliadna. Calma, respira. Mas com as explicações que eu tô dando, você tá conseguindo entender o porquê que era outra e não a outra? Por que que era uma e não a outra que você julgava ser? A última, galera. É they haven't been. Tá? They, a gente usa have, né? They haven't been there for a long time. Isso não tem havido, não tem ficado lá. Não tem acontecido lá. Eles não têm estado lá. Durante um longo tempo, ou durante um longo período. Tudo bem, pessoal? Então é isso, eu queria fazer esses exercícios com vocês. Tá? Agora, tem alguns exercícios do Student Book nesse finalzinho de aula. Vamos voltar um pouco pro Present Perfect. Tem alguns exercícios que eu quero corrigir junto com você, fazer junto com vocês, corrigir junto com vocês. Tem alguns do grammar que eu vou fazer junto com vocês. Não todos. Tá? Não todos. Mas a gente vai começar pelos do student, tá? Para ser mais exato, aí na página 30. Para ser mais exato, aí na page 30. Student Book, tá, galera? Daqui a pouco a gente vai pro Grammar. Vamos fazer esses. Eu só quero fazer essas duas páginas do Student com vocês. Página 30 e página 31.
Vamos começar pela 30. Então, galera, ó, primeiro de tudo, a gente deve olhar o que está sendo dado de informação para a gente. O intuito aqui é fazer uma pergunta e responder essa pergunta. Então vamos ver o que ele está dando de opções aí para a gente, né? Na primeira questão aí, ele está dando where she está dando a ação go, né? To go, por go aqui, since to. Na resposta, ele quer que a gente fale isso aqui, ó. Tá? Então, primeiro, galera, olhando aqui a estrutura da pergunta que ele quer que a gente faça, ó. Né? Present perfect, tá? Present perfect. Temos aqui um onde, né? Um onde. Temos aqui um she, né? Que é ela. Temos aqui a ação go no presente. A gente tem que colocar ela no passado, né? A pergunta que a gente tem que montar aqui é: para onde ela foi? Vocês conseguiram perceber isso? A pergunta que a gente tem que montar aqui é para onde ela foi? Como que vai ficar para onde ela foi? Primeira coisa que a gente vai usar é o where, né? Primeira coisa que a gente usa aí é o where. Qual é o auxiliar de she? Qual é o auxiliar de she? Has, na frente. Por que na frente? No começo, né? Antes de she. Porque é uma pergunta. Então, where has she gone? O passado de go é gone to. Essa seria a pergunta que a gente tinha que montar aí. Where has she gone to? Where has she gone to? Para onde ela foi? Para onde que ela foi? Para onde que ela tem ido? Né? Mas aqui é melhor, é claro, entendermos como para onde ela foi. Aí nós temos que responder que ela foi para o Peru. Como que nós vamos responder? Ela foi para o Peru. Como que vai ficar, students? Afirmando, ó. Ela foi para o Peru. Agora é a ordem normal. She has gone to Peru. Where has she gone to? She has gone to Peru. Então, assim ficou a primeira frase aí, tá? Espero que vocês estejam conseguindo acompanhar aí comigo. Beleza? Vamos para a segunda. Ó, ele tá dando aí who you be. Não, errei, errei. Who you invite for dinner? Essa é a pergunta que ele quer que a gente faça. A resposta é I invite. My parents. E o for dinner? Não vou colocar aqui, senão vai quebrar a ordem aqui. Então, galera, a pergunta
que ele quer que a gente monte, que ele quer que a gente construa aqui é: quem você convidou para o jantar? Vocês conseguem perceber isso? Quem você, se é present perfect, né? É passado. Então, quem você invite a convidar? Então, quem você convidou para o jantar? É isso que a gente tem que montar na pergunta aqui. Como que eu vou montar essa pergunta, galera? Quem você convidou para o jantar? Who? Eita, eita, eita. Who have you invite? Passado de invite é com ED. Invited. Who have you invited for dinner? Então, assim ficaria a pergunta, ó. Quem você convidou? Percebe que é uma pergunta. O have está antes da pessoa. Então, who have you invited for dinner? Quem que você convidou para o jantar? Aí eu tenho que responder agora, pessoal. Eu convidei os meus pais, ó. I invite my parents, né? Só que eu tenho que transformar isso, né? Eu convidei os meus pais para o jantar. Como que vai ficar? Então vai ficar: I have invited my parents for dinner. Então, ó, eu convidei meus pais para jantar, pro jantar ou para jantar. Tudo bem? Vamos para a próxima. Tem bastante aqui para a gente fazer. How long you be here? Essa é a pergunta. E a resposta é: I be here for 10 minutes. Então vamos ver o que é para a gente montar na pergunta aqui, pessoal. Ó, acompanhem aí. Tá tudo bem com a live aí, galera? Vocês estão aí ainda? Tô vendo que ela tá, não tá muito boa mesmo hoje, tá péssima, né? Tá travando demais, minha internet deve estar horrível. Mas vamos lá, pessoal. How long, né? How long ele faz o sentido de quanto tempo. Então, imagina que você tá numa fila, por exemplo, né? Imagina que você tá numa fila, chega alguém atrás de você e fala: olha, você tá esperando muito tempo? Né? Quanto tempo você tá aqui? Né? Quanto tempo você ficou aqui? Quanto tempo você, né, tá esperando aqui? Quanto tempo você esteve aqui, né? Se a resposta é para falar que esteve durante 10 minutos, né? Então como que vai ficar, galera? Quanto tempo você ficou aqui? Você esteve esperando aqui, por exemplo? Ficaria: how long? Primeiro, how long, depois se é you, então é have you. Passado de be, been here. Então assim ficaria a pergunta:
How long have you been here? How long have you been here? Então, ó, quanto tempo você ficou aqui? Quanto tempo você esperou aqui? É, eu vi que tá travando mesmo, Daiane. Eu fico dando uma olhada de vez em quando. Eu vi ali que não tá muito bom hoje, né? Tá numa situação não muito bacana, mas vamos lá. Mas a gente tá conseguindo fazer nossa aula, tô tentando ajudar vocês aqui, né? Bora lá. Então, e a resposta? Eu tenho que falar assim, galera. Olha, eu tenho ficado aqui, eu fiquei aqui, estou aqui mais ou menos, já faz uns 10 minutos, né? Eu estive aqui faz uns 10 minutos, estive aqui há 10 minutos. Como que eu respondo isso? I have been here. I have been here for 10 minutes. Então essa seria a resposta. Então ele perguntou quanto tempo, eu já respondo direto. I have been here for 10 minutes. Então perguntas, galera, que as pessoas fazem para vocês envolvendo where, who, how long? Eles querem saber algo objetivo, algo específico. Então a gente tem que dar uma resposta objetiva para eles também. Vamos para a quarta, penúltima aí, né? Penúltima nós temos: how much does this car? How much this car cost? Essa é a pergunta. E a resposta tem que ser: it cost me a lot of money. Então, olha lá. A pergunta é: how much? Ó, vocês podem perceber que ele tá, a gente vai perguntar com how much e tem a ver com cost ou cust, que é custo de dinheiro, de quanto foi, quanto custou, né? Então, quanto custou o carro? Quanto custou esse carro? Né? Como que eu vou montar essa pergunta? Carro, galera. Carro não é vamos dizer assim, um objeto, um bem. Não é ser humano, né? Então o car, ele se refere a it. E it nós usamos has. Então vai ficar how much has, porque é uma pergunta, então has vem primeiro. Has this car cost? How much has this car cost? Então, olha, quanto que custou esse carro aí? Né? Quanto que foi esse carro? Quanto custou? Né? How much has this car cost? Aí eu vou responder, olha, o carro me custou muito dinheiro. Então, it has cost, né? It has cost Bora lá. It has cost ou cost me a lot of money. It has cost me a lot of money. Então, olha, me custou muito dinheiro. Né? O it, percebe que aqui o it, ele está se referindo ao car, ao veículo, né? Ao veículo.
Então, how much has this car cost? It has cost me a lot of money. It has cost me a lot of money. Nossa, me custou dinheiro demais. Custou muito caro. Né? E a última dessa página, galera. Depois a gente vai para a próxima página, tá? Essa última aqui, ele quis trabalhar com o Ever, ó. É, eu já vou montar direto a pergunta, que tá praticamente montada a pergunta aqui, né? Só faltou a ação no passado, era só isso que vocês iam mudar. Então já vou montar a pergunta direto, ó. Have you ever been to Argentina? Have you ever been to Argentina? É isso que a pessoa tá perguntando para você, ó. Have you ever been to Argentina? Lembra do. Nós vimos isso aqui na aula passada. Você já esteve alguma vez na sua vida na Argentina? Você já esteve, já visitou a Argentina alguma vez? Ele quer que a gente responda que nunca. Né? Ele quer que a gente responda que nunca. Inclusive, ele colocou never yet aí, né? Na verdade, ou é um ou é outro, tá, galera? Não tem como a gente usar os dois numa resposta, fica muito estranho, fica redundante, né? Então eu vou colocar as duas respostas aqui, tá? Uma com never e uma com yet, para a gente já vai relembrando o que nós vimos na aula passada. Então o que vai ficar, ó? No, I have never been to Argentina. Ah, essa primeira aqui foi com never. Lembra que quando a gente responde com never, a gente não nega o have. Então, I have never. She has never. He has never. We have never. Então, a gente não nega o auxiliar, né? Então, no, I have never been to Argentina. Então, olha, eu nunca estive na Argentina. E vamos responder a do yet. No, I haven't been to Argentina yet. Aí na do yet a gente precisa negar. Né? No yet a gente nega normalmente o have. Então, I haven't been to Argentina yet. Olha, eu não estive na Argentina ainda. Eu não estive lá ainda. Beleza, galera? Então, terminamos aqui o exercício da página 30. Agora eu quero fazer também com vocês aí juntos o da page 31. Eu quero fazer aí com vocês o da page 31. Da 31 é parecido com o da 30. Só que o que vai mudar no da 31, a gente vai dar duas respostas. A gente vai dar uma resposta aí positiva, né? Uma resposta yes e uma resposta no. Tá, galera? Então vamos lá, ó. Então, eu já vou montar direto a pergunta para economizar um pouco o nosso tempo, tá? Então ele tem aí, ele deu aí pra gente montar a pergunta: Where you gone? Né? Então, a única coisa que está faltando aqui é o have. Where have you gone? Então, assim ficaria a primeira pergunta aí da 31, ó. Where have you gone? Aí eu tenho que falar duas respostas. Where have you gone? Olha, eu estive na Grécia. Na verdade, eu fui, né? Eu fui para a Grécia. Né? Ele perguntou, Where have you gone? Onde você foi? Então, I have gone to Greece. I have gone to Greece. Então, olha, eu fui para Grécia.
e uma resposta negativa. Vocês podem olhar, ele quer que a gente diga: eu não fui para lugar nenhum. Lembra do anywhere? Então, I haven't gone anywhere. Né? N, os elementos de N, né? Que são usados em frases negativas, né? Quando a gente usa eles em frases negativas, eles transmitem esse sentido aí de negação, né? No sentido negativo. Então, anywhere, lugar nenhum. Então, I haven't gone anywhere. Olha, eu não fui para lugar nenhum. Beleza? Então, esse foi a primeira situação, tá, galera? Vamos para a segunda. Na segunda ele mostra aí pra gente: What Perry and Anne done today? Então ele quer que a gente pergunte: o que que o Perry e a Anne fizeram hoje? Então a única coisa que tá faltando, vocês podem ver que tá quase pronta a pergunta. A única coisa que tá faltando é o auxiliar da pergunta, que aqui no caso também vai ser o have, que nós temos duas pessoas. Temos Perry e Anne. Então são dois, é eles. Eu estou me referindo a eles, ao Perry e a Anne. O que que eles fizeram hoje? A única coisa que ao invés de usar they, eu estou especificando o nome. What have Perry and Anne done today? Olha, o que que o Perry e a Anne fizeram hoje? Primeira resposta, eles querem que a gente fale: olha, eles se mudaram para Chicago. Então vai ficar: they have moved to Chicago. Então, ó, eles se mudaram para Chicago, né? A única coisa que faltou aí na resposta foi o have. Também, vocês podem ver aí, vocês podem perceber aí. Muito bem, Vinícius. Agora que eu vi as suas interações aí. Very nice, dude. Very good, mate. Mate. Vamos lá, galera. E a resposta negativa: eles não fizeram nada. Vai ficar: they haven't, né? Eles não fizeram. They haven't done. E o nada, que é o anything, né? Tem uma outra forma da gente falar: eles não fizeram nada, vocês lembram? Com nothing. Só que aí a gente não nega a frase. Ficaria: they have done nothing. Só para vocês lembrarem desse detalhe que a gente aprendeu também há um tempinho atrás aí, né? Então aqui o intuito era falar: eles não fizeram nada. Então a gente pode falar. A gente pode falar: they haven't done anything, negando, né, uma negação normal, aí a gente usa o anything. Ou they have done nothing. O nothing a gente tem que deixar a frase normalzinha, porque ele já nega a frase automaticamente, né? Só para vocês lembrarem disso. E a última, galera. A última ele deu aí: where your friends been? Então, onde os seus amigos estiveram? Onde seus amigos foram, né? Ficaram? Onde eles estiveram? Aqui tá o sentido, né? Onde eles estiveram? Onde eles passaram o tempo? Onde seus amigos, né? Então vai ficar where. A única coisa que tá faltando aí é o have. Where have your friends been? E aí, onde seus amigos ficaram? Onde seus amigos passaram quando eles, né, vieram pro Brasil, por exemplo? Where have your friends been? Né, a primeira resposta: eles ficaram, né, em São Paulo. They have been in São Paulo. Então eles vieram do Canadá e ficaram em São Paulo. They have been in São Paulo, por exemplo. Né? E a resposta negativa aqui: eles não ficaram em lugar nenhum. They haven't
been anywhere. They haven't been anywhere. Eles não ficaram para lugar nenhum. Eles não vieram para cá. A gente pode falar isso usando nowhere, né? They have been nowhere. A mesma coisa na de cima, né? Que eu acabei não colocando, poderia ficar I have gone nowhere. Eu não fui para lugar nenhum. I have gone nowhere. I haven't gone anywhere. Quando você nega, você usa N. Você pode falar a mesma coisa sem negar a frase e usar os elementos de no. Espero que vocês lembrem desse detalhezinho. É interessante lembrar. Então aqui estão as perguntas. E embaixo as duas respostas que o livro pediu aí para a gente fazer, tá bom, pessoal? Eram esses dois exercícios do Student que eu queria fazer com vocês. Agora a gente pode ir lá no Grammar, nesses 10 minutos finais da aula, a gente pode ir lá no Grammar corrigir alguns exercícios que eu pedi para vocês fazerem de lição de casa na aula passada. Eu não sei se vocês fizeram, né? Quem fez, acompanha aí, me ajuda. Quem não fez, presta bem atenção na correção. Bom, de qualquer forma, acho que eu vou corrigir alguns desses exercícios. Acho que eu vou corrigir esses exercícios com vocês também na semana que vem. Né? A gente tem um tempinho aí para trabalhar antes da gente finalizar o capítulo 2. Né? Porque o capítulo 2 é só present perfect e there has been, there have been, tá, pessoal? Então a gente pode trabalhar com calma. Então vamos corrigir aí só para finalizar a aula hoje. Vamos corrigir aí o exercise B. Vamos corrigir o B porque ele é de pergunta e resposta. E tem algumas perguntas aí que tem o ever, né? Então, ó, para quem for acompanhar aí, ó, Grammar Book Page 14 Exercise B. Eu vou corrigir para finalizar a aula, tá? Os outros a gente corrige. Quem não fez ainda vai ter a chance de fazer. Quem já fez, aguarda, né? A gente corrige na semana que vem, antes de fazer o exercício de revisão, né? Que é esse exercício aqui e estes aqui, ó. A gente vai fazer tudo na semana que vem para finalizar o capítulo 2, tá bom, galera? Vamos lá. Então, começando aí pela letter A. A letter A, a gente ia completar a pergunta, né? A pergunta ficaria: Have you studied? Have you studied hard? Have you studied hard? Né? Então, você estudou bastante? Aí vocês poderiam colocar uma resposta que vocês quisessem. Vocês poderiam escolher se ia falar sim ou não, tá? Eu vou colocar que sim, né? Nossa, eu estudo bastante. Então, yes, I have studied a lot. Vou colocar até diferente, vou colocar um a lot aqui, ó. Yes, I have studied a lot. Lembrando que a resposta, galera, poderia ser qualquer uma. Vocês queriam escolher a resposta. Se ia ser yes, se ia ser no. Tá? O exercício B. Has she ever eaten seafood? Aí tem o ever, ó. Has she ever eaten seafood, né? Ela já comeu comida
Frutos do mar, né? Seafood é frutos do mar. Eu vou responder que ela nunca comeu. Eu vou responder que ela nunca comeu. No. She has never eaten seafood. She has never eaten seafood. She has never eaten. Ok. A letter C. Have they ever been abroad? Foi um exemplo que eu trouxe para vocês na semana passada, né? Do be abroad, né? Do been abroad, de esteve fora do país de origem, né? Então a pergunta que foi, alguém perguntando para a gente, Have they ever been abroad? Né? Eles já ficaram, eles já estiveram fora do Brasil, eles já foram para fora do Brasil, né? E eu vou responder que já, vou responder que já, né? Vou colocar yes. They have already. They have already been abroad. They have already been abroad. Olha, eles já estiveram fora, já foram, né? Várias vezes, por exemplo. Vamos lá para a letter D. Has he needed to save money? Aqui uma pergunta sem ever, então vai ser uma resposta normal, igual a letter A. A pergunta foi, né? Has he needed to save money? Ele precisou, né, guardar dinheiro? Ele precisou guardar dinheiro? Bom, eu vou colocar que sim. Vou colocar que sim, ele precisou guardar dinheiro, né? É sempre bom guardar dinheiro, né? Então, yes, he has needed to save money. Então, ó, sim. Ele precisou aí, né, guardar uma grana. Né? Ele precisou guardar uma grana. Perguntas e respostas. Vamos lá pro I. Edgar, eu vi sua pergunta aí do carro. Eu mostrei aqui em cima para vocês, ó. Que tem que ter o has aqui, né, para fazer a pergunta, porque como auxiliar ele deve estar presente na pergunta e a gente está se referindo ao carro, né? Então o carro é como se fosse it aqui. This car. Né, que a diferença é que eu estaria perto do carro, eu estaria apontando para ele. How much has this car cost? Então, quanto que esse carro custou? How much has it cost? Tá? Letter E, galera. Have we ever walked on the park? Nós já caminhamos no parque, galera? Já caminhamos no parque? Eu vou colocar aqui que sim, né? Yes, we have already. We have already walked. Vou pôr assim, tá? We have already walked. F. Have you ever cooked? Have you ever cooked? E você já cozinhou alguma vez na sua vida? Né? Todo mundo já cozinhou, né, galera? Então, vamos colocar aqui que yes, né? Yes. I have already cooked. Sim, eu já cozinhei. Né? Essa pergunta aqui, ela ficaria melhor com already. Né? Lembra que eu ensinei para vocês na aula passada? A gente está confirmando se a pessoa já terminou, se ela já terminou de cozinhar.
Vamos lá para a letra G. Has she ever talked to you? Olha, alguma vez ela conversou com você? Alguma vez ela já conversou com você? Ela já falou com você? Né? Eu vou colocar aqui não. No. She ha Vou colocar ela não conversou comigo ainda. Ó, she hasn't talked to me yet. She hasn't, percebe que eu usei o hasn't e usei o yet aqui no final. She hasn't talked to me yet. Penúltima, galera, para a gente finalizar. Has he learned French? Ele aprendeu francês? Has he learned French? Vou colocar aqui não, ele não aprendeu. No, he hasn't learned, tá? Olha, ele não aprendeu. Ele não aprendeu francês. Ele estudou, mas não conseguiu aprender. He hasn't learned. E a letter I, a última. Have they gone to Rio Grande do Sul? Essa foi a última aí. Have they gone to Rio Grande do Sul? Né? Então, eles foram para o Rio Grande do Sul? Vou colocar aqui. Que sim, vai. Vou colocar aqui não. Vou colocar aqui não, vai. Não, eles não foram para o Rio Grande do Sul. No. They haven't gone to Rio Grande do Sul. Tá, galera. Então tá aí a correção do primeiro exercício que eu pedi para vocês fazerem de lição de casa, do Present Perfect. Alguns aqui ele trabalhou com ever, não foi todos, né? Nosso foco lá na aula passada foi revisar essa questão de perguntas com ever, respostas com already, never, yet. Eu vou deixar aqui mais um tempinho, ó. Vai dar tempo de vocês terminarem de corrigir. Quem quiser pausar a live para copiar com mais calma, organizar as coisas com mais calma. Na próxima aula eu pretendo corrigir os outros exercícios com vocês. O see, o é, o i, o f. Fazer o g, o h com vocês. Na verdade, o wait a gente não vai fazer. Né? A gente vai fazer só o G. Pra gente. E tem mais um exercício do slide que eu quero fazer com vocês, que eu preparei no slide para vocês, pra gente estar tá finalizando esse capítulo 2, tá bom, galera? Então é isso, gente. Galera. Eu vou encerrar a aula de hoje. Tá bom? Eu gostaria que vocês mandassem os nomes completos de vocês para a gente estar tá finalizando. Eu vou pedir perdão aí para vocês. Eu sei que a live não estava muito boa, a internet não está muito boa hoje. Eu sei que deu uma travada, que foi difícil para algumas pessoas acompanharem direitinho aí. Mas, infelizmente, não é um motivo de força maior, galera. Mas me perdoem do mesmo jeito, tá? Mandem os nomes completos de vocês, pessoal, para a gente estar tá finalizando. Eliadna, Vinícius, Daiane, alguém mais, gente? Alguém mais? Thaís, né? Thaís, Edgar.
A Viviana tá assistiu? A Viviana chegou a assistir, pessoal? Vocês sabem? Gente, quem me mandou o nome, vocês já estão liberados, tá bom? Obrigado aí, desculpa novamente. Espero que vocês tenham gostado. A gente revisou várias coisas legais, várias coisas importantes. Espero que tenha sido útil para vocês. Tá bom? Amanhã, semana que, amanhã não, semana que vem a gente corrige mais exercícios, tira mais dúvidas. Tá bom, galera? E finaliza o capítulo 2. Então, bye bye, students. Quem já me mandou o nome tá liberado, tá bom? Eu vou encerrar a live, acho que. Giovana, você viu também? Tá bom. A minha internet tá péssima hoje, gente. Foi por isso que travou, tá? Me perdoem.